Sempre que chega alguma pessoa na sua casa, o seu cachorro fica pulando nela, é sempre um transtorno para você receber visitas em casa, você não sabe o que fazer e fica com extrema vergonha do seu cachorro pulando e latindo nas pessoas que chegam por aí? Fica nesse vídeo que eu vou te contar duas dicas para você resolver esse problema de forma rápida quando alguém chegar na sua casa. Bom, eu sei o que você está passando porque eu também já passei por isso. Eu tenho um dálmata de 4 anos, ou seja, um cachorro grande dentro de um apartamento, e passei por toda essa situação. Agora você imagina um dálmata de 32 quilos pulando nas visitas que chegavam na minha casa. Olha o transtorno que isso me gerava. Gerava nas pessoas e também gerava no cão. Afinal de contas, isso não é um comportamento legal, não é um comportamento adequado. Isso gera ansiedade no cachorro. A primeira dica que eu quero te dar para você resolver isso de uma forma rápida e eficaz: antes da pessoa passar pela porta da sua casa, você já avisa: não toque, não fale e não olhe para o cachorro. Às vezes as pessoas chegam na nossa casa e vê o nosso cachorro, elas tentam ser simpáticas com ele, ou simplesmente gostam muito de cachorro e acaba fazendo isso, brincando com o cachorro, falando com o cachorro como se fosse criança. Isso, gente, deixa o cachorro eufórico, deixa o cachorro agitado. Então, chegou alguém na sua casa, peça para não conversar com o seu cachorro. Entre, não fale com ele, não olhe para ele, não troque olhares com ele e nem toque nele. Isso vai ajudar muito o cachorro a manter o estado de espírito que ele estava antes daquela pessoa chegar. Essa é a primeira dica que eu tenho certeza que vai ajudar muito. A segunda dica, gente, ela é uma dica que vale ouro e ela vale para muita coisa. É sempre muito comum a gente preparar a nossa casa para receber visitas, não é mesmo? Preparar petiscos, preparar bebidinhas ou preparar a casa, arrumar a casa para receber algum tipo de visita. Se a gente tem um trabalho de fazer isso para receber as visitas, por que não ter um trabalho para organizar a casa para o nosso cachorro ficar em paz quando tiver visitas lá? E o que eu te sugiro a fazer? Criar enriquecimentos ambientais no momento que as visitas estiverem na sua casa. Primeiro, se você não souber o que é enriquecimento ambiental, tem vídeo aqui no canal explicando sobre isso, inclusive dicas de como fazer um enriquecimento ambiental aí na sua casa, tá? Clica aqui e assiste depois que vai te ajudar muito. Mas o que você precisa entender sobre isso? O cachorro, gente, ele precisa ter algo a fazer no momento que a visita estiver na sua casa. Porque tudo que é novo para o cachorro dentro de casa, isso desperta a curiosidade e, consequentemente, pode despertar a ansiedade. Então, o cachorro, ele estando intertido dentro de casa, fazendo algo, no momento que a visita chega, isso é muito importante. Crie um cantinho na sua casa. Nesse cantinho, sempre deixa ali brinquedos, enriquecimentos ambientais, coisas para ele roer, para ele ficar intertido ali. Então, chegou visitas na sua casa, antes da visita chegar, já leva ele para a Disneylândia dele e encha ele de brinquedos, de enriquecimentos ambientais e coisas que distraiam a atenção dele ali. O que isso vai fazer? Isso vai gastar a energia cognitiva do cachorro, vai acalmar ele e vai fazer com que ele fique super calmo quando alguém chegar. Então, vocês unindo essas duas dicas: não toque, não fala, não fale e não olhe para ele, mais a dica de intertê-lo quando tiver alguém na sua casa, deixar ele no cantinho dele brincando e fazendo as coisas dele, isso vai tirar totalmente a atenção do cachorro das visitas e aí você vai poder ter as visitas na sua casa com calma, tranquilo, curtindo a social que vocês estiverem fazendo, sem o cachorro estar eufórico, agitado e atrapalhando esse momento. Bom, é isso. Espero muito que a dica ajude aí. É muito importante você entender que cachorro que fica muito agitado quando chega alguém pode ter um monte de problemas comportamentais por trás disso. É muito importante a energia do cachorro estar gasta, ele ter uma rotina muito bem definida durante o dia, para que ele não fique ansioso quando chegue a pessoa. Então é uma série de coisas que você precisa trabalhar para ter um cachorro menos ansioso dentro de casa. Mas essas dicas vão ajudar muito você a resolver esse problema de uma forma mais rápida.
Depois você estuda um pouco mais sobre isso. Aqui no canal tem um monte de vídeo falando sobre comportamento canino, gasto enérgico, gasto cognitivo. Isso tudo vai ajudar muito vocês a manter um cachorro mais calmo dentro de casa e com a saúde mental sua e dele muito melhor. Beleza? Até o próximo vídeo.